E aí, gente, tudo bem com vocês? Eu tô gravando aqui hoje na praia Pontal do Peró. Para chegar aqui nessa praia, eu fiz a trilha saindo do hotel Apapau Brasil, lá em Búzios, ou seja, eu saí de Búzios, vim caminhando mata dentro e saí aqui na praia Pontal do Peró. Essa praia, ela, eu posso dizer para vocês que é uma ligação de uma praia só, porque ela é a ponta da praia do Peró que fica lá em frente, que eu já gravei para vocês. E essa aqui é a ponta da praia, por isso que ela se chama Pontal do Peró. E essa praia aqui, ela é cheia de rochas, é uma praia incrível para vocês virem conhecer aqui em Cabo Frio. E assim, é uma experiência surreal. Eu fiz a trilha, foi bem fácil, foi bem tranquilo. A trilha é completamente tranquila para se fazer. E eu cheguei aqui nesse paraíso perfeito aqui em Cabo Frio. Então vocês que vierem aqui no Rio de Janeiro, tem que fazer essa trilha porque é top. Então fica aí no vídeo e confiram tudo. Eu vou explorar demais. Beijo! E aí, gente, terminei de fazer a trilha aqui, cheguei aqui na praia Pontal do Peró. Vocês podem vir pela trilha, que eu fiz a trilha da APA lá em Búzios, ou vocês podem vir pela Praia do Peró, que também dá acesso aqui nessa praia, porque essa praia, ela é a ponta da Praia do Peró, e por isso o nome Pontal do Peró, aqui em Cabo Frio. Eu vim caminhando de Búzios e cheguei aqui em Cabo Frio pela trilha.
Esse local é espetacular. Então vocês que estiverem pelo Rio de Janeiro, tem que fazer a trilha e tem que conferir essa praia que é incrível. Muito obrigado. Curte, comenta, compartilha e se inscreve aí, porque toda segunda tem vídeo aqui. Beijão. Fui!